Onde é que você tá indo? Pai, Ah, a gente chegou uma ideia. ah. Colocar aqui pra fazer uma fogueira. Vai fazer uma fogueira? Pai, vamos sentar pra fazer churrasco. Não, mas é só uma fogueira, não é fogueira de churrasco. Pai, vamos sentar aqui. Quer sentar ali? Uau! Olha aqui, velho!